Salve galera, beleza? Pra quem não me conhece, eu sou o David. E eu sou a Sueli. E esse é o canal Casalzinho. Hoje a gente vai reagir aí, galera, ao rap do Frieza, do Dragon Ball. A gente reagiu ao rap do Goku Black, que tava bem legal. Se você não assistiu ainda, vou deixar o card aqui pra você assistir. Isso aí, galera. Que tá muito bom. Então, minhas expectativas estão altíssimas para esse vídeo, porque eu acho que deve estar muito da hora. Não reagimos muito ao do Dragon Ball, estamos começando a reagir mais agora, porque vocês querem bastante. Bom, galera, eu já assisti o Dragon Ball, Dragon Ball Z, Dragon Ball GT. A Sueli, eu não achei nada. Mas ela vai assistir agora que ela tá gostando. Na plataforma roxa, então se você não segue a gente não lá, já tempo. Segue lá. Live todos os dias, às 8 horas, assistindo animes. Cada dia é um anime diferente, que tá aí na programação aí. Eu coloquei na comunidade do canal, então se você não sabe qual é a programação, entra aí na comunidade e dá uma olhadinha, beleza? Isso aí, galera. Nossa, deve estar muito da hora. Não sei quem é esse vilão, você pode me explicar? Isso é o Frieza, é um dos... Tipo, pra mim ele é um dos... mais fortes. Dos vilão, eu acho que ele é o mais chato que tem. Ah, então, tipo, vamos ver. Vê se daí, a música vai explicar, né? Depois você dá uma nossa perguntada aí e a gente tira suas dúvidas. Beleza, galera. Comenta aí pra gente se você acha esse vilão mais chato também, como o David acha. Isso aí, galera. E se você gostou, já deixa seu like, compartilha com os amigos, se inscreva no canal, segue a gente lá no Instagram e ativa o sininho de notificação pra não perder nada. Isso aí, galera. Então, bora pra mais um vídeo. Ei! Caraca! 7 minutos? Tamo junto. Frieza. Basta apontar o dedo, o mundo se rebaixar a mim. Eu causei a explosão que acabou com a raça do Saiyajin. Dominarei seu planeta, porque pra mim vocês não passam de insetos. Verme abaixe sua cabeça, Frieza, o imperador do universo. Frieza, quando inseto vê esse nome paralisa. O imperador que essa galáxia precisa. Destruirei tudo atrás das minhas esferas. Serei imortal como um deus dessa era. Profecia dizia que o homem ia acabar com a minha vida. Não deixarei nenhum desses vermes com vida. Dando risada, apontando para cima. Transformei o planeta Vegeta em cinza. Vejam que minha verdadeira forma é assim. Goku, olhe para mim. Vou matar todos que cê ama, começando pelo Kuririn. Explodiu, veio à sua frente, você não fez nada, só assistiu. Como foco de artifício, mais de 50 mil é o suficiente pra te causar arrepio. Basta apontar um dedo, o mundo se rebaixar a mim. Eu causei explosão. Mesmo ferido, nem o Deus me para. Tô certo disso. Hoje o Goku sangra, terão pesadelos. Caraca. Eu gosto de pele branca. Se eu morrer, eu levo junto a raça humana. Só mais um planeta que eu destruo essa semana. Conheça o inferno que hoje queimará em chamas. Podem achar que eu perdi a batalha. O ser mais forte do universo sobrevive até uma Genkidama. Nossa! O maior vilão dos animes tem poder até vagando no espaço. Vegeta, fique calado, você sempre será o meu escravo. Seus esforços não valem de nada, o seu povo por mim já foi exterminado. Basta apontar um dedo, o mundo se rebaixar a mim. Eu causei a explosão, nunca acabou com a raça do Saiyajin. Minha voz de sua cabeça, do Frieza, imperador do universo.
Bom, galera, eu gostei muito da música, achei bem legal e ele é muito forte, nossa. Bom, como caraca. Eu não sei se você percebeu, mas ele já fala tudo, né? Sim. O maior vilão, né? Sim, dos animes. Mano, nossa, cara. Velho, o Frieza, mano, ele fica... Ele morre em algum momento ou não? Então, ó, eu não vou falar, não vou te dar muito spoiler porque a gente vai começar, né? Mas, galera, fala aí pra ela, mano, o Frieza, ele é zica. Só que, mano, ele é tipo o Itachi, mano. O maluco é... Ele é apelão e é chato, ah, mano. Ah, entendi. Entendeu? Ele é chato e chato. O bagulho é mesmo. Comenta aí, galera, o que, que você achou desse rap aí. Mano, me surpreendeu, porque eu achei que ficou muito louco. Nossa, mesmo. Nossa, eu também achei muito legal. Apesar de não conhecer tal, meu, eu achei muito da aquela boca, parte, né? Lá que ele pega a forma dele dourada, ah, mano. É. Ali que o maluco, nossa, fica apelão mesmo. Mano, mas é da hora, velho. Nossa, ele é... Meu Deus, ele é bem forte mesmo, dá pra ver. É. Caraca, nossa, eu tô muito ansiosa pra assistir, gente. Não. Uou, nossa, não vejo a hora, sério. Nossa, deve ser bem legal. É muito louco mesmo, galera. Que da hora. Galera, e quem chegou até aqui, muito obrigado pelos 9 mil aí. Muito obrigado mesmo, muito vocês são zica mesmo. Galera. Bom, galera, comenta aí pra gente o que vocês acharam do vídeo, se vocês já acharam Dragon Ball, se vocês gostam de Dragon Ball também. Nossa, tô super ansiosa pra assistir, galera. Deve ser muito bom, mas todo mundo fala super bem e tal, né? E galera, a gente espera vocês pra gente assistir todo juntos. Mundo junto o começo de Dragon Ball aí, hein? Ah, o aí, link galera. Da live tá aqui embaixo, se inscreva aí, lá pra você não perder as notificações, hein? Casalzinho, entra online lá, quero todo mundo junto, tamo junto. Sim, galera, e... Até o próximo vídeo.